programa Crianças de Jesus. Eu me chamo Sara. E eu, Isabel. O programa tá muito legal, não é mesmo, Isabel? Está sim. E para começar, nós vamos ver a coreografia da turma da Mickey. Fica ligadinho aí. Deus forte como Jeová, não há outro que eu conheça. Deus de vitória, varão de guerra, Deus poderoso é o Senhor. Deus de vitória, varão de guerra, Deus poderoso é o Senhor. Deus forte como Jeová, não há outro que eu conheça. Deus forte como Jeová, não há outro que eu conheça. Deus de vitória, varão de guerra, Deus poderoso é o Senhor. Onde está teu Deus? Onde ele está? Onde está teu Deus? Onde ele está? Meu Deus está no céu, também no meu coração. Todo mundo está morto, mas o meu ressuscitou. Meu Deus está no céu, também no meu coração. Todo mundo está morto, mas o meu ressuscitou. Forte como Jeová, não há outro que eu conheça. Deus de vitória, varão de guerra, Deus poderoso é o Senhor. Deus de vitória, varão de guerra, Deus poderoso é o Senhor. Deus forte como Jeová, não há outro que eu conheça. Deus forte como Jeová, não há outro que eu conheça. Deus de vitória, varão de guerra, Deus poderoso é o Senhor. Deus de vitória, poderoso é o Senhor. Onde está teu Deus? Onde ele está? Onde está teu Deus? Onde ele está? Meu Deus está no céu, também no meu coração. Todo mundo está morto, mas o meu ressuscitou. Meu Deus está no céu, também no meu coração. Todo mundo está morto, mas o meu ressuscitou. Todos nós somos diferentes e isso é maravilhoso. Algumas dessas diferenças são fáceis de ver: altura, cabelo, gênero, cor dos olhos e assim por diante. Outras diferenças não podem ser vistas: nossa comida favorita, medos ou habilidades especiais. Curiosamente, a maneira que vemos o mundo também é diferente. Por exemplo, o que você vê nesse desenho? A maioria das pessoas enxergam um pato, mas alguns de vocês podem ter visto um coelho. O que quer que tenham visto está correto, está tudo bem. É só uma brincadeira com o desenho para mostrar que todos os cérebros funcionam diferente.
O cérebro é o computador do seu corpo. Ele funciona de forma diferente para cada um de nós e controla a maneira como você aprende. E é por isso que cada um de nós domina uma habilidade diferente, controla a maneira como você se sente, e é por isso que cada um de nós sentimos emoções diferentes, e como você se comunica. Às vezes o cérebro se conecta de tal maneira que afeta os sentidos e a forma como nós percebemos situações e interações. Isto é conhecido como autismo. Muitas pessoas têm autismo, então é provável que você conheça alguém que seja autista, e por essa razão é importante saber um pouco mais sobre o autismo. O circuito dentro de um cérebro autista às vezes pode fazer com que a pessoa domine tarefas que outros acham difíceis, como matemática, desenho ou música. O oposto também pode acontecer, e as atividades consideradas muito fáceis são incrivelmente difíceis para elas, como por exemplo fazer amigos. Os sentidos estão constantemente enviando informações para o seu cérebro sobre o seu redor e sobre as outras pessoas. Entretanto, quando o cérebro e as sensações de uma pessoa não se comunicam bem, o cérebro pode ficar sobrecarregado e confuso, afetando a forma como elas enxergam o mundo. Imagine-se andando pela rua. Esta é a forma como o cérebro autista pode vivenciar esta mesma caminhada. Assustador, não? Infelizmente, em muitos casos, a pessoa não consegue dizer em palavras como se sente. Então, mesmo que dentro da cabeça dela esteja um caos, para quem a vê por fora, parece que está tudo bem. Contudo, elas são incapazes de pedir ajuda. Todos nós desenvolvemos comportamentos que nos ajudam a ficar calmos em situações desconfortáveis. Podemos desviar o olhar, nos abraçarmos, roer as unhas, ficar agitados, morder os lábios e assim por diante. Da mesma forma, pessoas autistas desenvolvem comportamentos que as ajudam a lidar com esses momentos intensos. Essas ações podem parecer estranhas, mas são apenas a maneira deles se sentirem mais calmos. Quando isso acontece, significa que eles estão tendo um momento difícil. Então a coisa mais gentil a se fazer é não piorar esse momento. Ficar bravo, ignorar ou zombar deles. Lembre-se que só porque um PlayStation não consegue ler um jogo de Xbox, não significa que ele esteja danificado. Pessoas com autismo precisam de amigos que estão dispostos a dedicar tempo para conhecê-las. Com uma boa comunicação e bastante paciência, todos se sentirão melhor. Pessoas com autismo não estão doentes ou com defeito. Eles simplesmente têm um jeito único de ver o mundo, e com o apoio dos amigos, pode ser que eles consigam partilhar esta visão com a gente. O autismo pode fazer coisas incríveis acontecerem. Tia, esse vídeo é muito importante, me ajudou muito a entender. Que legal! Você também gostou? Gostei bastante. É porque tem muitas crianças que não sabem, não entendem o que é o autismo. E esse vídeo, ele ficou bem explicadinho para as crianças entenderem de uma forma bem lúdica e bem legal. Então, por que nós estamos falando sobre o autismo? Porque nós estamos no mês da conscientização do autismo. E nós temos alguns coleguinhas que eles têm o autismo e a gente às vezes não sabe. E às vezes eu não estou sabendo nem lidar com eles. Às vezes a gente fica chamando, algumas crianças ficam chamando de que ele é louco, que ele é estranho, que ele é sinistro. Meu Deus! Infelizmente eles não compreendem. Mas é por isso que nós queremos falar sobre isso. Porque o autismo é uma forma diferente que eles têm de compreender as coisas. Entendeu? Todos nós somos diferentes. Todos nós temos algo diferente. Olha, por exemplo, seu cabelo. Todo encaracolado, o seu já é mais liso, né? Tem umas crianças que são altas, outras são mais baixas. Tem gente que sabe matemática muito rápido. Tem outros que já gostam mais de português. O autista também é desse jeito. Ele tem uma compreensão diferente da nossa. Entendeu? Ele entende as coisas de forma mais concreta. Então, agora, quando você vê que uma criança que está muito retraída, ela tem dificuldade de compreender, fazer a amizade, você já sabe. E sabe não tem problema? Então eu vou lá e vou chegar e eu vou falar. Alguém aqui de vocês é tímida? Eu
também. Então, quando você é tímida, você não tem dificuldade de chegar lá numa pessoa nova e arranjar amizade? Sim. O autista também tem essa dificuldade, entendeu? Então, assim como nós tímidos temos dificuldade para chegar para outras pessoas, o autista também tem. Então, agora, meu amiguinho, minha amiguinha, vamos prestar atenção nos nossos coleguinhas. E em vez de estar chamando ele de louco, de sem noção, de estranho, nós vamos compreender que de repente ele pode ser um autista. Que legal! Então agora só que tem alguma coisa. E nós vamos agora aprender. Eu fiquei sabendo que teve um assalto na palavra de Deus. Mentira! Foi? Vocês não sabem? E você sabe quem vai contar pra gente essa história? Quem? Quem será? É a Amanda Vitória. Vamos assistir? Vamos lá, crianças. Presta bem atenção que agora nós vamos assistir Amanda Vitória contando a história sobre o bom sábado. Vamos lá, criança! Vamos! Ora, hora da história já vai começar. Paz do Senhor, tudo bem com você? Neste dia, neste programa tão especial, vim te contar a história do Bom Samaritano. Esta história é tão legal e tão divertida. Bom, vamos lá? Primeiramente, essa história, ela não era só uma história, ela era uma parábola. Mas Vitória, o que é parábola? Eu nunca ouvi falar deste nome. Parábola era histórias que o Senhor contava para nós aprendermos melhor a lei do Senhor. Bom, vamos começar? Um homem conhecedor da lei perguntou: Jesus, como é que faço para ganhar a vida eterna? E o Senhor falou: seguindo a minha lei, amar a teu próximo como a ti mesmo, que teus dias serão prolongados. E para aquele homem entender melhor, o Jesus falou: eu vou te contar uma parábola. E essa parábola, que é a história do Bom Samaritano. Bom, um homem com uma capa linda, com sacolas, andava por uma estrada bonita? Não, uma estrada deserta, sem nada, sem carro, sem ônibus, nem mesmo avião para passar pelo céu. E aquele homem ali no deserto, procurando, preocupado naquela estrada, né? Perigosa. Já pensou uma rua sem ninguém? Só a gente andando? Então, ele ia ali com medo, mas alegre que estava chegando. Ele foi. Então, quando de repente, dois homens vieram para ele, pegaram ele, machucaram ele, deixaram praticamente ele morto. Já pensou o que é isso? Tiraram as suas sacolas, que ele estava cheio de coisas, até porque ele estava indo viajar para um local. Ele estava indo para um local. Então ele tirou as suas malas, tirou as suas sacolas, deixou ele morto praticamente. Ele cheio de feridas, sangrando, pedindo ajuda. Mas não passaram só aqueles ladrões, passaram um sacerdote. Vitória, o que é sacerdote? Sacerdote era praticamente um pastor, cuidava da casa do Senhor. Aquele homem olhou para ele e disse: não, este homem está sujo, e foi embora. Ele olhou com desprezo para aquele rapaz e disse: não, tem muitas coisas para fazer na casa do Senhor, e saiu. Até que veio mais uma pessoa, a segunda pessoa, e disse para ele, olhou para ele, olhou com desprezo, um levita olhou para ele, da casa do Senhor, e disse: não, muitos louvores para cantar, e foi embora. Até que passou, até que quando de repente passou o terceiro homem, e aquele homem olhou para ele, um samaritano. E naquela época, deixa eu te contar um segredinho que você vai gostar. Naquela época, os samaritanos e os judeus não se gostavam. E sabe aquele homem que estava deitado? Ele era um judeu. Então, o judeu não falava com o samaritano. Já pensou? Mas o samaritano olhou para ele e disse: eu vou te ajudar. Não olhou com desprezo como os outros dois, mas disse: eu vou te ajudar. E o samaritano cuidou dele,
enxugou suas lágrimas, deu água de beber. E o samaritano, sem saber o que fazer, disse: vou te levar para uma hospedaria. Vitória, o que é hospedaria? Hospedaria é que hoje chamamos de hotel, onde as pessoas se hospedavam, ficavam um tempo ali naquele local. Então, ele ficou lá e disse: cuide desse homem, dê amor, dê carinho, ele precisa da ajuda de vocês. No dia seguinte, ele foi lá e levou duas moedinhas para aquele, os rapazes que estavam na hospedaria e disse: se faltar alguma coisa para vocês darem comida, se faltar dinheiro para vocês darem, tá aqui o meu dinheiro. E se precisar de mais alguma coisa, voltarei aqui para ajudar este homem. E depois desse tempo, depois de Jesus ter contado essa parábola para aquele rapaz, olhou para Jesus, Jesus olhou para ele e Jesus perguntou: quem era os três? E hoje eu faço essa pergunta que Jesus fez para aquele homem. Dos três rapazes que passaram por ele, qual era o que estava certo? Sim, você acertou. O samaritano, o terceiro rapaz. O samaritano não olhou para... não prestou atenção na sua religião, na sua cor da pele. Não. Ele ajudou ele sem olhar o que ele tinha, mas com o coração. Ele se colocou no lugar do outro, pensou, teve compaixão dele. E para nós podermos ter a vida eterna, precisamos amar a Deus e amar ao próximo, como a nós mesmos. Porque assim como nós vamos amar ao próximo, Jesus nos amará. Em meio a uma pandemia, ele te socorrerá, te dará a mão, assim como aquele samaritano, o bom samaritano deu para aquele homem. Jesus te dará a mão, mas só se você dar a mão para o próximo. Se você estender a sua mão, se você ajudar, Jesus lhe dará a mão e te sustentará nos momentos mais difíceis. Nos momentos que a gente está quase para cair e desmaiar, Jesus vai te levantar. Ele vai dizer: filha, filho, meu pequenino, eu estou contigo. Nós vamos vencer. Para encerrar, vamos orar? Deus e Pai que estás no céu, Senhor, nós te agradecemos. Obrigada por ter morrido naquela cruz por nós, Senhor, por nos amar. Assim como aquele samaritano, Senhor, não prestou atenção da cor, não prestou atenção, Senhor, no que ele tinha nas suas mãos, mas disse: eu vou te ajudar. Nos ajuda, Senhor, e que nós possamos ser ajudados e poder ajudar, Senhor. Nos torna grandes aqui na terra, mesmo a nossa idade sendo pequena, mas que nós possamos ser guerreiros e guerreiras. Em nome de Jesus, amém, amém. Se você gostou dessa historinha, depois leia lá com sua família, com os seus pais, lá em Lucas 10:25. Essa história é tão legal que a gente leu agora. Um beijo pra você. O resto de programa abençoado. Que o Senhor restaure suas forças, te dê ânimo e coragem. Tchau, tchau. Sara, está chegando um quadro muito legal do nosso programa, que é... Conectados! Vai, Sofia! Oi, galerinha, tudo bem com vocês? Está começando mais um quadro Conectados. E hoje, nosso quadro Conectados vai entrevistar nossa querida pastora Ângela Regaldi. Gente, esse nome é bem difícil, mas é mais conhecida como Tia Ângela, que eu amo muito. Então, vamos fazer as perguntas? Oi, gente, a paz do Senhor. Eu sou a pastora Ângela Dragô, mais conhecida como Tia Ângela. É verdade, Sofia, o meu nome é um pouco difícil de pronunciar, mas não tem problema, meu amor. Olha, eu amo você e todos do programa Crianças de Jesus. Então, faz as perguntas porque eu estou muito ansiosa para conversar com vocês. Tia
Ângela, agora responde pra gente. Quando a igreja inclui alguma criança autista ou portadora de alguma síndrome, qual o impacto que isso causa em uma família? Essa é uma pergunta muito importante que precisa ser pensada, discutida. Olha só, Sofia, imagine você, quando a mãe e o pai, eles planejam ter um bebê, eles começam a sonhar com essa criança. Se tiver condições financeiras mais assim alta, o que que faz? Faz um quarto lindo, prepara, sonha, espera. E mesmo aquelas pessoas que não têm uma condição financeira tão alta, também faz os seus preparativos, também cuida de tudo com muito carinho. E aí, os responsáveis dessa criança começam a sonhar. Nossa, meu filho, minha filha vai nascer e vai se formar em direito, vai ser um médico, vai ser um pastor, vai ser um professor, uma professora. Se cria muitas expectativas ao entorno do nascimento de um bebê. Mas o tempo passa, a criança nasce e vem o primeiro aniversário, a criança já não interage como os outros. Na escola, não sorri tanto, fica um pouquinho afastado e aí a mãe, o pai ou o responsável leva até o médico e de repente vem um laudo. O laudo ele pode ser de um transtorno, uma deficiência. Você sabia que TEA, transtorno do espectro autista, tem um significado? Olha só, transtorno, Sofia, significa distúrbio, não doença, um distúrbio. Espectro significa sombra. Então imagine você, tudo muda naquela família. Então a igreja é o local onde vivem os servos do Senhor. A igreja é o local onde nós devemos acolher e amar as pessoas, ouvir as suas tristezas, ouvir suas alegrias, compartilhar aquilo que é bom. A igreja precisa receber a família e a criança. Agora mais uma pergunta, tia Ângela. Qual a importância de incluir as crianças autistas na igreja? Fale pra gente. Olha só, meu amor. Incluir a criança no meio evangélico, incluir na igreja, é o ID. Jesus disse, deixai vir a minhas criancinhas, porque delas é o reino dos céus. É delas. Todas têm o direito de conhecer esse Jesus tão lindo, de conhecer o Salvador do mundo. Você sabia, por exemplo, que eu tenho dislexia? É verdade. A igreja me ajudou a interagir, aprender a falar em público, cantar, atuar, amar. E você imagina só quantos benefícios são inúmeros. Nem daria nesse pequeno vídeo para descrever todos. Quantos benefícios a igreja traz para as crianças e para aquelas pessoas que têm deficiência, seja ela criança, adolescente, adulto. Mas, meu amor, é muito importante saber que todos ganham com a inclusão. E quem mais ganha são aqueles que não possuem uma deficiência. Por exemplo, a criança aprende a cuidar do outro, aprende a ser tolerante, aprende a amar, aprende a dividir, aprende a cuidar e ser cuidado. Então, é muito, muito importante incluir a criança e eu garanto a você que todos ganham com a inclusão. Tia Ângela, em qual momento a senhora se identificou que tinha que trabalhar com a inclusão das crianças na igreja? Então, conte aí pra gente. Nossa, Sofia, essa pergunta, ela é muito importante pra minha vida. Quando eu era criança, eu estudava em uma escola chamada Daniel Berg. É onde funciona hoje a rádio e TV Boas Novas, transmitindo Jesus. Bem ao lado, tinha uma casa com um grande pátio e ficava um colchonete no chão. Nesse colchonete do pátio, sempre tinha um rapaz. Ele não andava, ele não sentava. Fazia muito esforço para levantar um pouquinho a cabeça. Quando eu vi aquele rapaz pela primeira vez, eu comecei a seguir uma rotina. Saía mais cedo da minha casa para ir à escola. E antes disso, eu baixava naquela grade, segurava na mão dele,
ficava conversando, brincando, ele não falava. Como eu disse anteriormente, mal levantava a cabecinha, mal sustentava a cabeça. Mas ele abriu um sorrisão quando ele me via. Um dia, a mãe dele me falou que eu estudava à tarde, que ele não conseguia mais dormir à tarde até que eu passasse. Ele ficava me esperando. E eu acredito que isso, meu amor, é um chamado. Deus nos fez nascer neste tempo para um propósito. Todos nós temos um chamado. Eu me emociono com esta história, porque foi a partir dali que eu comecei a escolher os meus melhores amigos da escola, sempre uma pessoa com deficiência. Sempre. Eu gostava muito, eu amo muito, na verdade. E eu fui crescendo, e hoje no meu grupo coreográfico, Fazendo Diferença, nós temos 3 meninas com autismo. E esse é um orgulho que eu tenho demais. Sabe por quê? Porque nós estamos cumprindo o ID de Jesus. E assim eu cresci. Me tornei a Tia Ângela. O Senhor me fez a Tia Ângela. Deus me criou assim. E eu amo muito o trabalho que eu desenvolvo. Eu amo muito o meu chamado. Porque eu tenho certeza que ele vem do coração de Deus. Algo que eu descobri ainda pequenininha. E você que está nos assistindo, acredite. Aquilo que você faz de bom, aquilo que arde no teu coração, é o teu chamado. Tia Ângela, agora a senhora pode deixar uma mensagem para nossas crianças que estão nos assistindo? E também deixe uma mensagem para os pais que têm filhos com autismo, com necessidades especiais ou até mesmo com alguma síndrome. A mensagem que nós temos para os coordenadores hoje, para os pais, para as crianças, ela é muito importante. Mas antes eu quero que você conheça uma pessoa. Se apresente, meu amor. Bom dia, meu nome é Maitê, tenho 17 anos, eu sou autista. E eu conheço a Tia Ângela quando eu tinha 3 anos de idade. Desde os 3 aninhos, né, amor? Sim. E você vai para a igreja? Sim, eu sinto muito feliz da igreja, que eu gosto dos meus amigos. Eu me sinto feliz, eu faço amigos e aprendo sobre Deus, etc. E você faz parte do grupo de coreografia? Sim. Qual é o louvor que você mais gosta? Eu não sei. Eu sei o que você canta muito. Sim. Chego no meu... É essa mesmo. Digo alô, Deus. Canta um pouquinho. Chego no meu quarto, digo alô, Deus. Estou aqui. Sua palavra veio a sede meu coração. A música favorita da Maitê é Chego no meu quarto e digo alô, Deus, estou aqui. Esse é um louvor que ela ama fazer coreografia, né, meu amor? Sim. Você quer mandar um recadinho pra Jesus? Jesus, um dia quero morar com você no céu e curar do meu autismo. No céu nós vamos ser todos muito felizes, isso, né, meu amor? Todos nós vamos ser todos felizes no céu. Não tem tristeza. Não tem tristeza. Nem dor. Nem dor. Não tem nada de ruim. Não, nada de ruim. Muito bem, muito obrigada, Tia Ângela, pela sua participação no nosso quadro Conectado. Estou com muita saudade da senhora, hein? E que Deus te abençoe muito. Mas nosso Conectado já está acabando. Mas não fica triste, porque sábado que vem tem mais quanto pastor ou pastora convidada. Quem será? Não vou dar muito spoiler. E é isso. Beijo. Que Deus abençoe vocês. Que quadro legal. Não é mesmo, Isabel? É sim. Mas que pena, está terminando o nosso programa. Mas não se preocupa, semana que vem tem mais um programa. Crianças de Jesus!